tá lavando a sacolinha? Recrimine esse comportamento perversivo. Isso, Feta. Ai, Fetância. Ele tá zombando da tua cara, Feta. Você vai deixar quieto. Feta Quevedo irá exorcizar esse capeta em forma de cachorro com sua imposição de patas. Não, Feta, ele lavou a sacolinha, Feta. Se lembre disso. Se lembre-se disso, filho. Esquece. Sem comentários. Vocês estão lembrados de um cachorro que eu tirei de uma treva lá, de uma quebrada violenta? Pois bem, o Apolônio tá aqui, ó. Virou Polinho. Ó. Polinho. Polinho desenvolveu uma habilidade muito... muito... como digamos o quê? Uma habilidade jaguarística. Dá pé aqui, Polinho. Ai, que lindo. Polos. Polos. Vou mostrar aqui para vocês. A porta está trancada. Polinho. Fechei a porta. Vou destravar agora. Vejam só, a jaguarice de Polino. Olha só, olha só. Vê se pode um negócio desse, sem vergonha. Não, obrigado.